Bom tarde, Machadanki na primeiro lugar para ti me aqui na Anco Nos TV. Meu nome é Lutisa Raven desde Aruba. Eu sou um cantante que agora aqui está promovendo duas cantigas últimas com uma cabeça com minha banda, Celebrate Band. E eu estou bezo com um radio tour, mas passa Corsó, Aruba e Bonaire. Então agora aqui eu estou bezo a promover duas cantigas, um está merengue mambo e o outro está ritmo combinado. Lutisa, você é artista, mas quando nós estamos juntos, eu começo como artista. Como vai começar? Eu comecei a cantar há 16 anos, então eu de uma família, então é raiz, nós temos hobby cantante e musicante. Minha tata é Gilbert Raven, está extraído de tumba na Aruba, minha irmã é Gilbert Raven, canta junior, eu tenho duas que canta, a minha velha que canta, eu tenho tantas que canta, então nós temos um crem, não? Um crem de cantante, não? Primo, prima. Então, assim, minha tata escutou-me um dia, com 16 anos, e disse: "Hey, minha mãe está cantando." Então, assim, ela começou a puxar-me, até me quinar com uma orquestra de 18 musicantes. Hey, a orquestra está grande. Como você escolheu para tirar um passo grande? Hey, de chegar na minha orquestra, promovendo-me quase internacionalmente, ou seja, você me revisou também? Minha tata canta na Hard Rock Café, há quase 3 anos. Então, para sempre, eu disse ao meu manager, Henry Oliveira, eu quero uma orquestra, eu quero mais musicante, eu quero coisas grandes. Então, eu disse, ok, tá bom. Então, nós vamos fazer isso acontecer, até nós vamos aqui na banda, está quase 2 anos, e está fazendo bom, graças a Deus. Lá nós estávamos para aqui, durante 2 cantigas, que você está promovendo, contame um pouco de cantigas aqui. Tranquila, sou um merengue mambo, está a trove, mas eu disse ao meu manager, mi quer grava un merengue mambo e dico mi bo sakiko ban Santo Domingo. Non sa bulla vai Santo Domingo, antobra non sa grabe in studio di Ray Sanchez, e ta compositor e arreglista e la make it happen. E il ritmo combina, a volta basta ta un ritmo combina graba in studio di Dwight Leonetta, e ta compositor e arreglista di cantica i. Dwight Leonetta, buon conosci a Gnano Bonaire. E cantica na aqui, con antamo viendo te co ora aqui. Estamos vendo bom, danke Deus, na com uma acolhida, então me dá hope contente com estamos vendo na Aruba, então na Corsó e tapecei mesmo bem introduzir com minha ducha em Rio Grande do Bonaire, então também escute e PDP. E também não pode follow me riba Instagram e Facebook. Instagram está Queen Lutisa, Facebook está Lutisa Raven, para tour produção na Nobo que também sali, videoclip, show na que nós também temos que celebrate band, por certo, dia 22 de dezembro, na Aruba, nós também temos um show grande em Renaissance Ballroom, só para evitar completamente Bonaire para vir walk e show de Lutisa Raven com o Celebrate Band. Lutisa, hoje eu mencionei, eu também mencionei com a articulina, um merengue com mambo, me quer dizer que está um passo para chegar no nível da conhecimento internacional. Seguro que sim, mas no Celebrate Band nós estamos tocando turcos. Reggae, reggaeton, salsa, merengue, bachata, pop, balada, turcos não se toca, dos nossos gêneros está com um mix, turcos. Para quem tem a coisa que se toca mais tanto na Aruba? Well, é claro que nós estamos fazendo show. Dos, não está mais um gig, mas nós estamos tocando na Big Mama Grill, qual está, mita, dono DJ, um restaurante na Baby Beach. Então, para nós estamos tocando os gigs, não é mais tanto, Celebrate Band está dando show. Mas nosso último show que nós estamos tendo, está para Dia de Mama, na Merit Ballroom, e está exitosamente sold out, 12 semanas para o meu dia de show. Nós estamos tendo invitado na de Corsó, de Merca, com a Bing também de show. Dos, então, nós estamos tendo uma banda que está dando show. Agora, meu amigo, é um bom trabalho. Que dia Bonaire, vou esperar um show de Letizia. Well, thank you, Deus, que me hope, nós tá hope agradecer na Bonaire completo que a invitar Lutisa e sua banda dia 12 de outubro. Nós tá vai ter com o Celebrate Band para regata dos vos preparar. Lutisa, me não aportou será assim do nabo oportunidade, um dia mais para invitar nós sendo aqui na Bonaire para seguir, para escutar música, para apoiar nosso artista na local. Well, mi tapidi tour in di Bonaire, solicita pa i dos canticanan tranquilla soy a vorta basta e non lubida di follow mi riba mi Instagram Queen Lutisa, mi Facebook Lutisa Raven, pa tour otro info nan costa pendiente ku tabai bin e un viaja mas hopi masha danki mi ta apresia masha hopi mes pa i oportunidad aki nan nos TV, anto mi ta love bosonan hopi. Mwah.